Olá, sejam bem-vindos aí no canal e hoje a gente vai mostrar um pouquinho aí sobre o Museu Histórico Nacional na cidade de Santiago, no Chile. É um museu bem interessante, né, que retrata e, e lembra aí um pouco da história né, do, da independência do Chile, é, de todo o desenvolvimento do Chile né, e de Santiago, principalmente. É um lugar aí bem interessante, fácil localização, acesso gratuito, né? Onde vai mostrar aí um pouquinho de várias é, situações em decorrer de anos passados. É, você pode encontrar no museu uh, exposições temporárias. Então, provavelmente algumas das coisas que tem aqui nesse vídeo não vão, não poderão não estar, né? Acontecendo e outras são permanentes, né? A grande maioria aqui são permanentes e é um passeio que a gente recomenda aí para ser feito, né? Visto que tá tão próximo, né? Tá ali no, na Praça das Armas e é um dos pontos turísticos que os turistas frequentam aqui em Santiago do Chile, então vale uma visitinha, e ainda mais que você não precisa pagar para entrar aqui. A história, né, do, do edifício, né, esse que a gente mostrou na entrada aí do vídeo, é, é bem interessante, né? Esse museu histórico nacional, está localizado na Praça das Armas, a Plaza das Armas, né, no quilômetro zero da cidade, onde tudo ali começa e local onde funcionavam as principais instituições no período do vício reinado. Quando o conquistador espanhol Pedro de Valdívia morreu na batalha de Ducapel, em 26 de dezembro de 1556, seu terreno foi dividido em residência do governador, que é hoje o atual Correio Central, que está logo do lado aqui praticamente, a Corte Real, que é o Museu Histórico Nacional, e a Câmara Municipal Colonial, né, do é município de Santiago. Já em 1609 foi instalado no local o Tribunal Real, o Supremo Tribunal de Justiça. E para isso foram construídos dois edifícios que foram posteriormente destruídos por terremotos durante o século XVII. Por fim, o arquiteto e engenheiro Juan José Goicolea construiu um edifício de estilo neoclássico em alvenaria de tijolos. E suas obras começaram então em 1804 e foi inaugurado em 1908. Como consequência dos acontecimentos que deram origem à independência do país, foi extinto o Tribunal Real. Que foi substituído por um tribunal judicial. O edifício tornou-se então o centro de acontecimentos políticos da época. Foi sede do primeiro Congresso Nacional e sede do governo no período revolucionário, até que o general Mariano Osório restabeleceu a autoridade espanhola e reinstalou a Corte Real. Após a Batalha de Chacabuco, em 1817, onde os patriotas derrotaram os espanhóis, o cabido de Santiago reuniu-se excepcionalmente neste edifício e propôs como autoridade o general argentino José de San Martins. Mas, como não aceitou a nomeação, o conselho voltou a reunir-se dois dias depois e propôs o cargo de diretor supremo a Bernardo O'Ringues, Rinkelme. Declarou então oficialmente a independência de Santiago, no dia 12 de fevereiro de 1818, na cidade de Talca. Enquanto em Santiago foi realizada uma cerimônia pública na Praça das Armas e no interior deste edifício, então. Contudo, o que aconteceu? O edifício tornou-se a casa do governo até 1845, ano que o presidente Manuel Pietro transferiu a sede executiva para o edifício da antiga Casa da Moeda, Real. Mas o edifício continuou com a sua função pública, tornando-se a sede da Câmara Municipal de Santiago e depois dos Correios e dos Telégrafos. Em 1 de dezembro de 1969, esse significativo edifício foi declarado então monumento nacional. Posteriormente tornou-se sede do então do, do Museu Histórico Nacional e teve, né, de ser restaurado e acondicionado para albergar aí as coleções do patrimônio histórico que a gente vem mostrando aí, né, durante as imagens. Então vocês vão encontrar bastante coisas da época, né, de toda essa época aí onde aconteceu essas histórias aí. A história do museu né, o, já que em 1813 o Senado aprovou um plano de estudos que previa a criação do Instituto Nacional, da Biblioteca Nacional e do Museu de Ciências, entre outras instituições, uma comissão de educação do Senado se encarregou de criar então um museu em uma sala da Universidade Real de São Felipe, reunindo ali todo o material considerado importante proveniente né, é, da Convictória Carolina. Da Academia de São Luís e do Seminário Conciliar. Mais tarde, durante a Reconquista, o governo espanhol descartou todas as ideias surgidas durante a Pátria Vieja pelos patriotas, encerrando assim o projeto do museu e as incipientes coleções que começava a reunir. Durante o governo então de Bernardo Ring, em 1822, foi retomada a ideia de formar um museu nacional. Que desse conta de todas as características do território e de seus habitantes, missão que foi confiada ao intelectual francês José Francisco. O francês Cláudio Gay realizou a criação do primeiro museu chileno sob encomenda do presidente José Tomás, que em setembro de 1830 lhe propôs explorar o país e fundar um museu. Uma comissão ajudou o francês nesse trabalho. E quando regressou à Europa em 1842, Francisco Garcia substituiu-o como diretor. Por volta do ano de 1830, e sob o governo aí do vice-presidente José Tomás, o cientista francês Claude Gay foi contratado para se encarregar de explorar o país, publicar as suas pesquisas e fundar um museu. Assim, e a partir dos objetos recolhidos por ele na sua viagem de exploração, nasceu então o Museu Nacional. Que ocupava algumas salas do Instituto Nacional, então localizado numa das esquinas das ruas Bandeira e Catedral. Benjamin Vincunho levantou pela primeira vez a necessidade de construir um museu de caráter nacional, promovendo a sua criação no topo do Cerro Santo Luzia, aproveitando os salões do Castelo Hidalgo, que teve que ser transformado para abrigar a histórica coleção. Em setembro de 1874 foi inaugurado então o Museu Histórico Indígena Santa Luzia. No contexto das comemorações do centenário da Independência, o presidente então Ramon Barros Luque emitiu um decreto em 1911 que determinou a criação então do Museu Histórico Nacional em 1873 e por ocasião de comemoração do aniversário Ch do Chile foi organizada uma exposição de objetos antigos, conhecida aí como Exposição Colonial, com o intuito de relembrar o passado histórico do, nosso, do, do, do país, né, da, da, do Chile. É, a iniciativa coube então o prefeito de Santiago, Benjamim Vincunha, e cuja sede ficava no antigo Palácio do Governador, né, é, que hoje é ocupada pelos Correios Central onde houve né, uma exposição que motivou os intelectuais da época a chamar a atenção para a necessidade da criação de um museu histórico permanente. Em 1874, no Castelo de Dalco, localizado na face norte do Mor Santa Luzia, foi instalado então o um novo museu histórico, criado a partir de algumas doações de objetos que faziam parte da exposição da colônia. Por volta de 1876, e após a nomeação de Miguel Luz como ministro da Instituição Pública, o museu aumentou seu acervo, graças ao interesse do jovem ministro a construir a história do Chile, através de objetos, pinturas e esculturas que representavam figuras ilustres da história do país. Assim nasceu, dentro do museu, a Galeria Histórica Museu Nacional. Após a morte de Vicunha, o Museu do Morro começou a declinar de tal forma que o acervo começou a se dispersar entre repartições públicas e alguns armazéns do estado, fazendo com que o descuido e o desinteresse destruíssem o sonho referido do referido prefeito. Durante a primeira década do século XX, em, bre e em breve para comemorar o centenário do Chile, o intelectual então Luiz Mon, Mon então, o diretor da Biblioteca Nacional propôs organizar uma nova exposição histórica para ocasião. E durante as celebrações, né, embora ele acabou tendo morrido repetidamente no final de 1909, o interesse por essa nova exposição motivou outros intelectuais que continuaram com esse propósito. Assim, para as comemorações do centenário, a exposição foi inaugurada no antigo Casarão da Família, Urmeneta. Com um número de objetos muito maior do que os expostos na exposição colonial e com grande sucesso com o público. Tudo isso motivou os organizadores a pedirem ao governo a assinatura do decreto que criaria o Museu Nacional Histórico. Pouco depois foram acrescentados ao museu o, arquivo, o acervo de armas dos arsenais de guerra do Exército, objetos do Museu Cerro Santa Luzia e da Galeria Histórica do Museu Nacional. Posteriormente, foram acrescentadas as coleções do Museu Etnográfico. Apesar do seu acervo abundante e valioso, o Museu Histórico Nacional nunca conseguiu exibi-los juntos, principalmente por questões de espaço físico. Inicialmente, ocupou-se algumas salas do Palácio de Belas Artes e, posteriormente, outras que faziam parte da Biblioteca Nacional. Durante esse período, as coleções dos museus foram desagregadas. Por outras instituições, reduzindo por sua vez o destaque que essa instituição tinha alcançado à custa de grandes esforços. A necessidade de um museu ter um edifício que fosse sede permanente de exposição e proteção das coleções fez com que os responsáveis da instituição se voltassem para o antigo edifício da Corte Real, na Praça das Armas, próximo ao ano aí de 17... 1977. Para isso foi necessária a reconstrução do palácio tarefa que foi realizada entre 78 e 82. E dessa forma, em setembro de 82, foi então inaugurado o Palácio Corte Real, com nova sede do Museu Histórico Nacional, local que não só representa a história do Chile, mas também aspira a ser o rosto do passado e do futuro desse local.